Chegou ao Wallbox do mês de outubro e o tema deste mês, minha gente, é Outubro Rosa. Olha que caixa mais linda! Todo mês eu recebo na minha casa uma caixa com produtos de beleza. Vou estar abrindo e mostrando tudo que veio a vocês. A começar pelo manual, tá? Aqui é a revista da Wallbox, bem bacana. Veio esse hidratante corporal da Vult, hidratação intensiva. Veio esse gel hidratante facial da Vult para pele oleosa, eu amei. Veio esse gel de limpeza anti-acne também para pele oleosa. Veio esse balme labial, minha gente, da Ana Hickman. E veio também da Vult essa máscara incolor para cílios e sobrancelhas. Eu amei todos os itens que vieram e nós temos cupom de desconto para você assinar a sua, que é o Cris10. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo.